Bem-vindo, Leão. Obrigado por sintonizar seu horóscopo de 9 de julho de 2024 em seu canal, Atração do Zodíaco. Descubra o que o futuro reserva para você em termos de finanças, números da sorte, amor, saúde, trabalho, família, compatibilidade e cor favorita. Inscreva-se no canal para não perder as atualizações diárias. Prepare-se para explorar seu destino. Léo, hoje é um dia para focar em deixar ir o que está te segurando e se abrir para novas possibilidades. O universo tem grandes coisas reservadas para você, mas você precisa se libertar de energias e pensamentos negativos que podem estar bloqueando seu caminho. Você tem o poder de transformar sua vida mudando sua perspectiva e permitindo que novas oportunidades entrem. Quanto ao amor, é um momento favorável para atrair a sua alma gêmea. Os astros indicam que você poderá encontrar alguém que compartilhe sua mesma frequência e energia. Alguém que o complemente e com quem você poderá construir um futuro cheio de aventuras e felicidade. A conexão será tão forte que vocês sentirão que se conhecem de vidas passadas. Profissionalmente e financeiramente, as cartas mostram que é seu direito inato monetizar suas paixões. Fazer o que você ama atrairá abundância para sua vida. Não subestime o poder de seguir suas alegrias e hobbies, pois eles podem levar você a oportunidades inesperadas e lucrativas. Mantenha uma atitude positiva e aberta, e o dinheiro virá como resultado do seu entusiasmo e dedicação. A leitura também alerta sobre a importância de se proteger das energias negativas. Algumas influências externas podem tentar desencorajá-lo ou fazê-lo duvidar dos seus instintos. Crie um escudo protetor ao seu redor e confie na sua intuição. Não deixe que outros o desviem do seu caminho. A força interior e a celebração estão ao virar da esquina. Ao liberar essa força de leão dentro de você, você verá como as celebrações e as conquistas começarão a fluir em sua vida. Você pode receber uma promoção, encontrar o amor verdadeiro, ou até mesmo vivenciar um momento significativo como um noivado ou uma gravidez. Lembre-se de que clareza de intenção é essencial. Quando você sabe exatamente o que quer e permanece fiel a si mesmo, o universo responde AOS seus desejos. Não se contente com menos do que você merece em nenhuma área da sua vida. Concentre-se em suas paixões e deixe que elas sejam seu guia. Sua afirmação para hoje é isso ou algo melhor. Escreva esta afirmação, sinta e permita-se acreditar nas infinitas possibilidades que o universo tem para você. Ao fazer isso, você estará comunicando aos seus guias que está pronto para receber o melhor. Por fim, seus guias espirituais lembram que você é incrivelmente importante. Sua presença tem um impacto profundo em muitas vidas, e você deve reconhecer seu valor. Ame a si mesmo como seus guias o amam, e você verá o mundo refletir esse amor de volta para você. Léo, confie no seu poder interior e nas maravilhas que o aguardam. Hoje é um dia para brilhar e seguir em frente com confiança em direção aos seus sonhos. Leitura de tarô de hoje para seu signo. Cartão One, 9 de ouros. Hoje, Leão, você se encontra em uma posição de estabilidade e segurança material. O 9 de ouros indica que você trabalhou duro para atingir um nível de conforto e confiança em suas habilidades. É um momento de aproveitar os frutos do seu esforço e sentir orgulho das suas conquistas. No entanto, certifique-se de não se tornar complacente. Continue cultivando seus talentos e habilidades. Cartão 2. A Torre. A presença da Torre sugere que pode haver uma mudança ou interrupção inesperada em sua vida. Embora isso possa parecer alarmante, é importante lembrar que essa quebra é necessária para eliminar o que não tem uma base sólida em sua vida. Podem ser velhos hábitos, relacionamentos tóxicos ou crenças limitantes que precisam ser quebradas para que você possa seguir em frente. Esse processo de destruição é, em última análise, libertador e prepara você para novas oportunidades. Carta 3. 5 de Copas. O 5 de Copas reflete um período de luto ou reflexão sobre perdas passadas. Você pode estar se sentindo melancólico sobre o que ficou para trás, mas esta carta o incentiva a se concentrar nas oportunidades que ainda estão disponíveis para você. Embora algumas coisas tenham sido perdidas, ainda há muito a ganhar e descobrir. Use esta energia para deixar ir o que não lhe serve mais e se abrir para novas possibilidades. Cartão 4. 8 de Ouros. O 8 de Ouros indica que você está no caminho para a maestria e o aperfeiçoamento de suas habilidades. Esta carta sugere que sua dedicação e esforço serão recompensados. É hora de focar em seus projetos e trabalhar diligentemente para atingir seus objetivos. Mantenha o foco nos detalhes e continue melhorando.
pois isso levará ao sucesso a longo prazo. Carta 5. Cavaleiro de Ouros. O Cavaleiro de Ouros simboliza a chegada de boas notícias no campo econômico. Este senhor traz para você a promessa de estabilidade e crescimento financeiro. É hora de ser metódico e paciente, pois sua perseverança o levará longe. Mantenha uma atitude prática e perseverante, e verá como seus esforços começarão a dar frutos tangíveis. Hoje, Léo é apresentado como um dia de transformação e crescimento. Você começa com uma base sólida e um sentimento de realização, representado pelo 9 de Ouros. O aparecimento da Torre sugere que haverá mudanças necessárias para eliminar o que não lhe serve mais, levando-o a refletir sobre as perdas passadas com o 5 de Copas. No entanto, o 8 de Ouros encoraja você a continuar trabalhando duro em seus objetivos, enquanto o Cavaleiro de Ouros garante que a estabilidade financeira e boas notícias estão a caminho. Este é um momento para reconstruir e avançar em direção a um futuro mais brilhante e mais seguro. Agora vamos contar como vai ser o dinheiro e a sorte. Mas primeiro lembre-se de dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações. Isso nos ajuda muito e para que você nunca perca sua leitura diária. Dinheiro e sorte. Léo, em termos de dinheiro e sorte, hoje é um dia promissor. As cartas revelam que a chave para desbloquear a sua abundância está na liberação das energias negativas e dos pensamentos limitantes que o têm impedido. É crucial que você se concentre em manter uma mentalidade positiva e aberta às oportunidades que o universo lhe apresenta. Sua capacidade de atrair prosperidade se multiplicará quando você seguir suas paixões e se deixar guiar pelo seu entusiasmo. A energia das estrelas sugere que monetizar seus hobbies e o que você realmente ama é o caminho para a abundância financeira. Não subestime o poder de fazer o que você é apaixonado, pois isso não só lhe trará alegria, mas também uma renda inesperada. Mantenha uma atitude positiva e você verá como o dinheiro começa a fluir para você de maneiras surpreendentes. Além disso, é um bom momento para explorar novas oportunidades de investimento ou para iniciar projetos que sempre quis realizar. O segredo é seguir sua intuição e permitir-se experimentar novas ideias. A sorte está do seu lado, e as estrelas indicam que qualquer esforço que você fizer com entusiasmo e dedicação terá resultados positivos. Lembre-se de que o universo recompensa a clareza de intenção. Quando você sabe exatamente o que quer e trabalha para isso com determinação, as oportunidades se apresentam naturalmente. Não se contente com menos do que você merece e mantenha seu foco em seus objetivos financeiros. O tarô dá a você seu número da sorte. Seus números da sorte para 9 de julho são 32, 12, 50, 44, 19, 7. Amor diário. No reino do amor, Leão, hoje é um dia cheio de promessas e conexões profundas. As cartas mostram a presença de uma energia muito especial que pode levá-lo a encontrar sua alma gêmea. Essa pessoa compartilhará sua mesma frequência e vibração, criando uma conexão instantânea e forte. Vocês sentirão como se já se conhecessem de vidas passadas, e esse relacionamento terá o potencial de ser muito significativo e duradouro. A chave para atrair essa energia amorosa é deixar de lado qualquer bagagem emocional do passado que possa estar impedindo você de seguir em frente. Permita-se estar aberto a novas experiências e relacionamentos, e confie que o universo está guiando você para a pessoa certa. As estrelas indicam que você pode encontrar essa pessoa em um momento inesperado, então mantenha seus olhos e coração abertos. Além disso, é um bom momento para fortalecer relacionamentos existentes. Se você já tem um parceiro, hoje é um dia perfeito para compartilhar momentos especiais e aprofundar a conexão que vocês têm. Comunicação e entendimento mútuo serão essenciais para levar seu relacionamento ao próximo nível. Não se esqueça de expressar seus sentimentos e demonstrar sua gratidão pelas pessoas que você ama. A energia positiva e amorosa que você emite atrairá ainda mais amor para sua vida, criando um ciclo de felicidade e realização. Lembre-se que você merece um amor que te complemente e te eleve. No trabalho. No local de trabalho, Leão, hoje é um dia para focar nas suas paixões e permitir que elas o guiem para o sucesso. As cartas indicam que monetizar seus interesses e habilidades é seu direito de nascença, e isso lhe trará satisfação pessoal e benefícios financeiros. Não subestime o poder de seguir o seu entusiasmo e se dedicar ao que você realmente ama.
É um bom momento para explorar novas oportunidades profissionais ou para iniciar projetos que sempre quis realizar. A chave é manter a mente aberta e estar disposto a assumir riscos calculados. Sua criatividade e paixão serão suas maiores aliadas nesse processo. As estrelas sugerem que você se concentre em seus objetivos com determinação e clareza de intenções. Quando você sabe exatamente o que quer e trabalha para isso com dedicação, as oportunidades aparecem naturalmente. Não se contente com menos do que você merece e continue perseguindo seus sonhos com ousadia. Além disso, é importante que você se cerque de pessoas que o apoiam e o inspiram. Procure colaboradores e colegas de trabalho que compartilhem sua visão e entusiasmo. Energia positiva e colaborativa será essencial para atingir seus objetivos profissionais. Saúde. Quanto à saúde, Leão, hoje é um dia para prestar atenção ao seu bem-estar físico e emocional. As cartas indicam que é fundamental que você se liberte de energias negativas e de pensamentos limitantes que possam estar afetando sua saúde. Manter uma mentalidade positiva e aberta será fundamental para melhorar seu bem-estar geral. É um bom momento para incorporar novas práticas saudáveis à sua rotina diária. Considere começar uma nova dieta, exercício ou hábito que melhore sua saúde. A chave é seguir sua intuição e fazer o que faz você se sentir bem. Ouça seu corpo e responda a ele com cuidado e atenção. Além disso, é importante que você se proteja de influências externas negativas. Crie um ambiente saudável e positivo ao seu redor e evite pessoas ou situações que possam afetar seu bem-estar emocional. A saúde mental é tão importante quanto a saúde física, então gaste tempo fazendo atividades que relaxem e façam você se sentir feliz. Lembre-se de que seu bem-estar é uma prioridade. Não se sobrecarregue com responsabilidades e certifique-se de reservar um tempo para si mesmo. Praticar autocompaixão e autocuidado ajudará você a manter um equilíbrio saudável em sua vida. Família e amigos. No âmbito familiar, Leão, hoje é um dia para estreitar os laços com seus entes queridos. As cartas indicam que este é um momento favorável para uma comunicação aberta e sincera com sua família. Expresse seus sentimentos e mostre sua gratidão pelo apoio e amor que você recebe deles. A energia positiva e amorosa que você emite fortalecerá ainda mais seus relacionamentos. É um bom momento para planejar atividades familiares que incentivem a união e a diversão. Passar bons momentos com seus entes queridos será muito benéfico para todos. Considere organizar uma reunião de família, um passeio ou simplesmente passar algum tempo juntos em casa. Além disso, é importante que você ouça e apoie os membros da sua família em suas necessidades e desejos. Empatia e compreensão serão essenciais para resolver qualquer conflito ou mal-entendido que possa surgir. Trabalhem juntos como uma equipe e encontrem soluções que beneficiem a todos. Lembre-se de que a família é uma fonte de amor incondicional e apoio. Cultivar esses laços lhe trará muita satisfação e felicidade. Não subestime o poder da conexão familiar e reserve um tempo para nutrir esses relacionamentos importantes em sua vida. Compatibilidade. Hoje, Leão, sua compatibilidade com outros signos está no auge com Áries e Sagitário. Esses signos de fogo compartilham sua paixão e entusiasmo pela vida, o que pode levar a conexões profundas e significativas. A energia dinâmica de Áries complementa a sua natureza ousada e determinada, enquanto a aventura e o otimismo de Sagitário podem inspirar e motivar você a explorar novas possibilidades. Com Áries, você pode esperar um relacionamento cheio de ação e emoção. Ambos os signos são líderes naturais e gostam de desafios, o que pode levar a uma dinâmica competitiva mas saudável. A chave para um relacionamento bem-sucedido com Áries é encontrar um equilíbrio entre independência e apoio mútuo. Com Sagitário, você pode encontrar um companheiro de aventura e um amigo leal. Ambos os signos valorizam a liberdade e a exploração, o que pode levar a muitas experiências compartilhadas e memórias inesquecíveis. A chave para um relacionamento bem-sucedido com Sagitário é manter uma comunicação aberta e honesta e apoiar suas aspirações e sonhos. Além disso, hoje você pode sentir uma conexão especial com Libra e Gêmeos. Esses signos de ar podem trazer equilíbrio e perspectiva à sua vida, ajudando você a ver as coisas de diferentes ângulos. A comunicação tranquila e a compatibilidade intelectual com esses sinais podem levar a conversas estimulantes e a um profundo entendimento mútuo. Sua cor da sorte hoje. A cor favorita do dia para você, Léo, é dourado.
Esta cor reflete seu brilho interior e sua habilidade de atrair abundância e sucesso. Use algo dourado ou incorpore esta cor em seu ambiente para aumentar sua energia e atrair boa sorte. A frase do dia: é isso ou algo melhor? Esta frase lembra que você não deve se contentar com menos do que merece. Mantenha seus padrões elevados e confie que o universo tem grandes coisas reservadas para você. Adoramos que você tenha chegado até aqui no vídeo. Não esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. No Zodiac Attraction nós sempre lemos. E até amanhã, tenha um bom dia.